pessoal! Hoje vamos conversar sobre o bruxismo. O bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes dormindo ou mesmo acordado inconscientemente. Então, o que devemos fazer para descobrir se temos bruxismo? Ir ao dentista fazer uma avaliação da musculatura dos dentes e da cavidade bucal. Desgastes nos dentes ou próteses ocasionando um desequilíbrio na oclusão da mordida, ou mesmo dor e sensibilidade ao frio ou calor pela exposição da dentina. Pode ocorrer também uma retração gengival quando a pessoa aperta inconscientemente os dentes, alteração na qualidade do sono, e o bruxismo pode ocorrer em qualquer idade. Ainda pode ocasionar problema postural, a forma como você caminha, deita e trabalha. O bruxismo pode ocasionar também dores de cabeça. Como tratar o bruxismo? Placas mio-relaxantes, mais conhecidas como placas para bruxismo, aplicação de botox da toxina botulínica para relaxar essa musculatura, e também pode ajudar procurando um psicólogo para tratar o estresse e fatores emocionais. Mande sua dúvida de saúde bucal nos comentários ou aperte o botão de WhatsApp para falar diretamente com nossa equipe. Até mais!